Olá, eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso programa Encontro com Jesus. E eu pergunto a você, minha irmã, meu irmão, quando Jesus se fez vivo em você? Em realidade, a questão de estar vivo Jesus em nosso mundo íntimo tem a ver com batismo. Batismo em grego quer dizer mergulho. É esse nosso mergulho em Jesus. E quando digo mergulho, eu me refiro a conduzirmos a nossa vida de acordo com os seus ensinamentos. E para isso acontecer, é preciso retirarmos a capa. Fazer que nem o cego de Jericó, que quando percebeu que Jesus o estava chamando, levantou-se e tirou a capa e foi até ele. Esse significado de tirar a capa é profundo e tem a ver com o mergulho, que é exatamente tirarmos tudo aquilo que de hábitos não esteja adequado para a nossa real felicidade espiritual. Precisamos viver na terra como os homens vivem. Assim nos diz o Evangelho segundo o Espiritismo. Mas precisamos ter aquele sentido da imortalidade. Sabermos o que nos convém e o que não nos convém. E, portanto, ao realizarmos as nossas escolhas, precisamos colocar, acima de tudo, os nossos interesses espirituais, para que possamos ter fortaleza no dia a dia e para que ela cresça cada vez mais. Precisamos nos interessar pelas questões de Deus, pelos ensinamentos de Jesus e colocá-los na nossa vida cotidiana. Eu convido você agora a inspirar profundamente e, ao expirar, relaxe, solte e veja-se junto às pessoas que convivem você em seu lar, em sua família, em seu trabalho. Vamos vibrar para que, na mágica das relações, você possa alterar o seu olhar e ver no parente difícil um convite para que você ative dia após dia a paciência, a tolerância, a sabedoria de colocar limites sem alterar-se, sem afetar-se psicicamente e emocionalmente. Vamos ver na doença um convite à fé, à confiança em Deus. Nos desafios da vida cotidiana, vamos ver um convite a irmos para um ninho que vai nos propiciar um renascimento, porque estaremos aprendendo a lidar com as situações desafiadoras, com equilíbrio, alinhando-nos aos propósitos de Deus. Então, a nossa vida vai se alterando para melhor, porque sabemos estar em contato e sob a proteção do Cristo. Vamos orar. Jesus, neste momento, nós pedimos por todos os nossos amores, que eles recebam a paz, a luz e a força. Mas nós vibramos igualmente por aqueles que se julgam nossos antagonistas, que eles recebam o teu amor e que esta energia agora se expanda sobre toda a terra, envolvendo em camadas de saúde, de bem-estar, de confiança e consolo todos os que estejam passando por dores físicas e espirituais. Graças a Deus.